E aí, gente? Logo vai começar, daqui uns 10 minutinhos começa a partida. Vamos aguardar. E aí, pessoal, o que que vocês acham? BR1 ou Extreme Elite? Não vai ser fácil, hein? Hurtigen, mapa do demônio, cheio de árvore, sombra, cheio de lugar para se esconder. Com o Rio da Morte que atravessa o mapa todo. Acho que não tá sendo o som do jogo, né? Porque tá minimizado. Vamos ficar aqui dando. Vamos ver. Ei, bando de louco. No início é tu que é o suporte, depois quando você terminar eu entro e
Aí pego o caminhão. Não, você entra de suporte ou pega outra classe então. Guardando, eu pego o raio também pra lá ter umas caixas de munição lá. Bueno Fitch, Scardo, Biru Biru, Dixon, Skyline, A Brazilian Nope, AK-47, Kingdom Edu, Gustav, Berlin, Shift, Dr. Fritz, Gato Mia, Showmes, Jassist, Lanzeret, Adderwolf, Marcelo, Assassino Noob, Ross, Buffler, BR Santos, Edu, Neveson, Eu, Mosquefal, Von Mackenzie, Granadeiro, Jé Guerreiro, Apal, Timo, Alfa Romeo, Thiago, Gabriel, Pardal, D+2, Pacholok, Totem, Leipzig, Hieroship, Shark, Base, Dual, Lúcio Július, Comandos, Ninja 1, Jiraiya Skin, Rodrigo. Essas feras aí, bicho. Quem foi o vagabundo? Augusta. Muito companheiro de tag. Sim. Aí pessoal, pauleira era hoje. É isso aí. Bora lá, bora lá. Mantenha a calma, hein? É que eu tô quase infartando aqui, cara. Checando o microfone, tá ok aí, pessoal? Tá ok, mas não vai gritar, Mike, hein? Mike, então check. Não vou o microfone, mantém limpo o chat de comando aí, pessoal. Vou dar um piti, É, lembre que a mãe de vocês tá assistindo o jogo de hoje. Lembre-se que o Shift está entre nós, hein? Vamos fazer orgulhar ele, hein? Vamos. É só colocar o control também. Vamos por minha. Vamos estar, ficar concentrados para a partir de hoje que vai estar para começar. Quero ouvir seu Uno, hein, Pardal? É, pessoal, só por dúvida, quem vai entrar no meu Puma? Eu vou indo lá direto para a artilharia deles.
Bota a tag. Bota a tag. Galera, boa sorte aí. Bora, pessoal. É o fim, hein? Não... Fica ligeiro com as baldeação, tá? Aqui de meu squad. Fica ligeiro. É o fim, hein? Vambora. É o fim. Eu já dei a cal que a gente tá pronto, viu? Positivo. Vamos pro. Estamos prontos. Você quer tomar os poucos? Partiu! Pominho! Ué, os caras querem uma pergunta aqui, né? Caso não caia mais pés, eu posso nascer junto com os caras lá pra dar força no ponto? O que você acha? Provavelmente ele tá com o jogo minimizado. Isso acaba a partida no final, tá? Não dá GG antes de acabar, não. Perdeu o ponto, recupera. Sem dar ponto pros inimigos na tabela, hein? Vamos manter a América. É. Pensei que o Pardal cantava. Nada de pegar o ponto, manitas. Sem dar piti. Exatamente. Não desiste. Não desiste, vocês todo mundo tá desmoralizado. Até o fim. Ô pessoal, só uma pergunta aqui. É, como eu assumi o esquadrão do Caipira aqui, eu vou em qual caminhão mesmo? Quem que é o motorista? É o Renan, é isso? Eu sou um dos motoristas, o outro é o Rodrigo. É o caminhão que vai estar no lado do ponto. Tá, porque agora ele falou de última hora aí, como eu ia de ataque, né? É, eu assumi o esquadrão do Caipira. É sempre de frente pro ponto. Ó, é de frente pro ponto. É de frente pro ponto que você vai. Você vai qualquer caminhão, mas você entrou. Por exemplo. Tá, eu já vou, já vamos já cheio lá, né? É isso. Isso, boa. Ah, então beleza. Tá, é que eu tô combinando com o meu pessoal aqui pra as armas, entendeu? Pra... Não, sem problema. Deem preferência pra T, viu, pessoal? É, tem que ter um AT em cada squad, tá? Isso é importante. É, eu pedi pra eles virem de assalto, fumaça e AT também, pra poder capturar o Bando. Tem coisa que dá bastante tiro. Não fiquem todos no mesmo sítio. Ô Lipes, que eu perguntei se não for North Pass, eu posso nascer com os caras pra dar força lá no... É agora, hein? Tá, já tá quase abrindo. Tô na tela aqui. Tô vendo todos os matos. Acho que eu já abri isso aqui, não? Ou tá bugado? Agora abri, easy. Bugou, bem na hora. Já tô pronto. Não, tá dentro do raio aí. Tranquilo. Qualquer coisa você já sai pra fazer então. Dropar.
vou aguardar por aqui o caminhão do... do Bueno. Na real que eu acho que o caminhão dá respawn lá embaixo, né? Mano, o caminhão já atrasou já. Tá muito atrasado já. Pô, mas se atrasou pra nós, atrasou pra isso também. Mas o que falta aqui tá atrasando, o caminhão tá aqui atrasando. Seguindo você, Renan. Ixi, tá vendo o caminhão. Beleza. Eu vou um pouco pra frente, aí vocês me pegam mais à frente. Bom jogo aí, galera. Vamos ganhar essa porra. Ó, tô aqui na frente esperando, hein. Olha isso, não tem ninguém pra trás. Vai, vai, vai. O que aconteceu mesmo de trazer tanto, aliás? No início da partida atrasou um minuto, ele ficou travado naquela tela. Ah, é verdade. O Bueno não quer carona, né? Não, não, não. Beleza. Bom, tu faz certeza que não, né? Porque se ele tá vindo andando a pé até aqui, né? Cuidado que já estão acertando a tirar de baixo. É, vou dar uma olhada pra ver o que tá caindo pra me desviar. Os caras estão tomando já? Então. Tá caindo bem na ponte a bomba. Não vou usar. Sempre tem dois. Tá campinho. É, é na esquerda. Nossa senhora, não consegui nem subir o OP. Eles não atrasou, atrasou o nosso. Fudeu, é. Fudeu pra caralho. Ah, não, é. Vai lá, gente, vambora. Aí não, né, não. Foi sacanagem. Beleza. Vamos por onde? Dá pra homem. Caralho. Pera aí, eu tô morto, mano. Eu não tô vendo nada. Já tomei na cabeça. Nossa, você tá dando um lag do caralho. Segue, segue tentando pressionar aí. O King vai ter... É, manter a linha. Vamos aí mais pra direita, porque tá... É, eu dei respawn na esquerda lá, pra tentar voltar pro mesmo lugar que a gente tá aqui. Os caras tão cobrindo as guerras aqui. Por aí, tá, Renan? Eu te ajudei. Vou colocar um AP. Tem um caminhão lá em cima, se quiser marcar. De tropa. Bastante infantaria aqui. Eles estavam passando lá pela esquerda. Então mesmo, tô levando tiro.
Pera aí, eu vou tentar colocar a esquerda, senão a gente não vai tá foda. É consciência. Nossa. Eu vou subir um OP agora, cara. OP up. Vamos tentar ir mais pra esquerda, cara. Vamos ver o que dá. Vamos começar a ler essa. Nossa, tem tanque à esquerda. Não dá pra puxar. Eu vou dirigir, cara. É. Eu não vou deixar os caras atravessar, não. O foda é que a artilharia tá caindo em todas essas casinhas aqui de 8, cara. Tá horrível. Acho melhor de nós na bola, não. Pelo D e tentar baldear. Vamos fazer frontal. Tem muita gente já lá. A gente tem que dar peso. Beleza. O MG tá no meu ping. Massa. Aqui é tanque, ó. É tanque. Tanque ali no ping? É tanque ou é MG aqui, ó? Eu tô atirando. Então matei. É MG, é só tá red, nossa. Tem um cara colado aqui comigo aqui. Nossa, onde ele tá? Tá colado aqui comigo. Tô granadeando, granadeiro. Vou subir o OP aqui, foda-se, vamos. Caralho. Dez segundos pra OP. Vai counterando eles. Ah, vi aqui, ó, um cara passando. Ok. Panzer 2 aqui, ó. Panzer 2. Panzer 2, pessoal. Panzer 2. Vamos começar a fazer o trabalho, grande. Bagulho bugado. Vamos tentar puxar a esquerda, grande. Por enquanto. Boa, boa. Vou tirar um OP aqui. Nossa, meu jogo bugou, velho. Nossa, tá dando tiro sem querer. Tirei o OP. Boa, vamos puxando. Esquerda é nossa, caralho. Come o cu deles. Abre aí, abre aí, abre aí. Mas cuidado com a direita, fica ligado ali na entrada. Vou dar uma granada do ponto, segura. Joga a granada de cima pra baixo. Joga a granada, vambora. Boa, vai, vamos dar pressão. Foda. Mano, meu jogo tá atirando solo, caralho! Jogo bugado. Olha isso, vou matar alguém do nosso time. Olha. Ela mira pro chão, porra. Acontece aí comigo direto, cara, eu odeio. Mano, que horrível, cara. Mais ou menos no meu corpo, se quiser marcar. Na sua posição? É, um pouquinho logo na frente, bem na linha. Linha do fim do mapa. Tem um cara aqui comigo, ó. Ah, tem MG à direita, viu? Eu morri pra ela. Matei. Vem aqui, Strong, vem aqui comigo aqui, Strong. Só vai, puxa aqui. Esse smoke é nosso? Tem na frente, eu vou smokar. Ih. Tá morto, tá morto. Opa.
Mira, fica esperto. Tenta sair da área. É bem na tua frente, Bombi Run, granadeiro. Ô caralho, é nosso? Tipo, você fez. Tamo aqui. Quem tá dentro do bunker, gente? Ó, eu tô cobrindo essa trincheira aqui, ó. Alguém cobre minhas costas? Renan, pega meu. Não, Renan, não, quem tá aqui? Na palma tá nas minhas costas, né? Se você morrer, você dá um grito. Ó, tem um cara aqui. Tem granadeiro que eu vou cuidar do Bateria, infantaria. Comigo, que é na minha trincheira. Aqui, ó. Boa, o tanque deu. Ah, tem mais. Frente, descendo. Tá descendo o morro, na minha frente. É. Tamo capturando. Ah, morri. Nas costas. Eu tô morto, pô, morri. Na trincheira. Ah, o cara entrou aqui. Me matou também. Qualquer coisa, marca artilharia pra artilharia atacar. Dentro do bunker. Médico chegando, né? A gente não pode perder o bunker. É, já entrou um cara lá dentro. Não, a gente rebega o bunker. Bom, lá. Agora você pegar. Tem aqui na frente, na minha frente. Granadeia tudo. Eles pra dentro. Na artilharia. Eles estão na trincheira. Aham, acerta a granada na trincheira. Calma. Granada. Porra, rapaz, tem calma. Pô, granadeira. Eu sei, pô. Assim, né? Não, mas granadeira. Granadeira os outros. Matei os caras aqui dentro que do banco. Mantém, vai pra frente. Esquerda não dá pra ir. A gente não pegou ponto porque não tinha gente agrupada. Ó, o Perrot. Estão flanqueando direito. Tá no fogo? Tá no mosque? Puta, ó lá. Tá ali embaixo. Morri por baixo. Nossa, eu pinei. O ainda tá caindo. Volta. Não, já pegaram não. Aí o OP nasce na direção de trás. Isso. Por que o King tá... O King não era defesa? É. Mas mudou. Tá acontecendo. Agora a galera do ataque tá vindo por trás lá, pessoal. Vamos focar aqui no ataque por frente pra ver quando eles virem. A gente mantém em frente. A gente é frontal, continua. Desculpe. Lá em cima. Ok, tenta pegar ele. Tanque ou MG? MG. Tanque, eu acho. MG 42 é MG normal. Nossa, MG. Dentro do bunker. Ó, tão pegando, a gente tá perdendo. Nossa. Seu lado aí, ô, vão, do seu lado, vão. Qual lado, porra?
Sua direita, tô vendo aqui, ó. O cara andando na sua direita. Matei, matei MG. Tem muita, muita. Aqui, ó, cheio de cara aqui, ó. Morri, morri. Eu acho que... Só ficou o granadeiro vivo, mano. OP. Ah, o cara que vou levantar o OP pra aumentar a nossa frequência. Tá foda. Isso. Ai, ó, mas tá me capturando. Tá me capturando. Olá, eu vou entrar de automático. Os caras estão na frente aqui, hein? Então também. Vamos, gente, vamos. É o Garrison de ruína? Que... É o Garrison de ruína, né? Caiu, mas eles já levantaram outro. Estão tentando levantar. Vou tentar levantar o aqui de qualquer jeito, velho. Vamos levantar. Beleza, então bora, vai. Manda um smoke aí, porque esses caras estão cobrindo de MG aí, hein? Subiu o AP aqui só pra aumentar a nossa frequência, tá foda. Subiu. Bom, smoke. Segura, segura. Tem infantaria aqui na frente, meu ping aqui, ó. Tem MG na direita. Puta que pariu, o cara me viu. Já gira, já. Ah, tá bem na direita aí, mosquetão MG. Ele tá deitado, acho. Ah, mano, porra, tô muito pinado, velho. O cara tá ali, ó. Tá na minha frente aí. Tá difícil. MG cobrindo a Garrison, hein? Tá, tá ruim. Tá ruim. Tá na frente, vai precisar de suporte. Tirou aqui, ó. É, ó, quem morrer vem suporte. Já troquei. Matei o arrombado. Vou granadear à frente. Tem suporte, urgente. O cara aqui, ó, de MG, ó. Ficou muito quieto, gente. Você dropou o supply? Dropei, tá aqui atrás aqui. Tá por aí. Aí tem raio já. Tem infantaria aqui por cima, viu? É porque eles estão fazendo força pra defender, gente. Puxa agora, vem, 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 vem. Aonde, moço, que você tá atirando? Ah. Tem um AP ali, uma Kers. Ok. Tô aqui comigo aqui, ó. Eles estão extremo norte aqui, ó. Do extremo sul do mapa, pessoal. Ok. Ó, passou, passou. Vamos aqui. Vamos dar uma olhada, vamos dar uma olhada. Vamos tancar esses caras. Porra, tá isso aqui, ó. Caralho, acabou a minha bala. Quando foi tirando a bala. Precisa de granada e granadeira. Não. Eu tô quieto aqui vendo de onde tá vindo a movimentação deles pra gente poder ir lá tirar um OP. Puxar, vamos puxar. Certo. Beleza, eu vou deixar ele cair. Vamos indo empurrando por aqui pra ajudar os caras. Vamos empurrando, isso, isso. Vamos empurrando. A nossa é linha, linha. Vamos, tem que entrar num ponto no vermelho e sobreviver. Ah,
morri aqui, viu? Ô, mosca, cuidado aí. Tem gente ainda aí? Tem um AP. Eu vou com o mosca ali tentar atirar. Esquerda, um aí na trincheira deitado. Tá exatamente aqui. Outro lado do banco. Tem um tanque lá, tá marcado. Tiraram nosso guarda-fã de novo de costa, que bosta. Nossa, artilharia me soltou. Faz swap. Ah, caralho! Quase peguei dois. Ó, passou no meu corpo. Descendo esse tiro P. Ó, PV cair. Espera um pouco. Eles furaram. Vou tentar fazer quase. Tá tomando tiro daí desse lado, vocês. Tem ninguém dentro do jogo, tem 3 pessoas. Tem suporte, alguém que tem. Que vai pegar o suporte direto, sem cooldown. Quer trocar, Renan? Segura aí, Renan, segura aí. Atrás na palma. Tô indo contigo, Renan, segura aí. Ok. Ah, mano, gente lá de baixo. Eu morri. A gente lá embaixo no capabinho. Trocando a classe. Pegou ele? Vamos dar uma varrida aqui, mano. Ah, tem gente ali, ó. Ah, acho que eu... Ali, ó, acho que tem o AP deles ali. Tá bom. É ali. Ali. O AP deles tá ali. Marca de infantaria. Tô correndo ali. Eles estão voltando, ó, no meu ping, ó. Tem vários caras voltando. Ai, acabou bala. Estão voltando mesmo. Peguei só um. Tiraria a nossa ou deles? Deles. OP hot. Estão tudo na minha frente aqui. Peguei dois. Tem mais. Tem. Deixa eu ver. Eu vou ver aquele ponto ali que você viu na ponta do teu outpost. Nas casinhas aqui atrás onde a gente tá tinha. Tá hot, OP. Eu vou voltar pra subir guarnição. Tem gente na minha posição ali. Na palma, nessas casinhas tem inimigo, cuidado. Caralho, matei 4 caras aqui, corre aqui. Segui. Pegou um outpost ali, ó. Ping.
Mataram. O AP vai cair, hein? Desce pro AP não cair, o Renan. Já morri. Sul. Ô, oh, droga. Peguei. Sim, a gente vai ficar aqui pelo jeito. Tava tão fácil. Tô campeão no AP, velho. É, eu vou fazer isso aí também. Então, tá lá embaixo, cara. Se tu enxergar ele, música, pra dar uma bazucada lá. É aí na frente, Renan. Ó, vou te marcar onde eles são, mais ou menos. Tem muita gente na frente, cuidado aí. Ó, ali, ó. Vamos puxando. Pode chamar a caça de putaria? Ó, tem no corredorzinho aqui também. O cara que me matou, eles estão indo aí também. Que eu tô filmando, meu filho. Tirei. Manda um beijo pra mãe. Abraço, tá mãe. Bom aí? Nossa! Ô, oh, caralho! Caralho, foi bom. O cara deitou do meu lado, achei que era inimigo. Vocês tiraram, velho? Ou não tiraram? Tiramos uma guarnição. Tirando. Ó, vou puxar reto aqui. Tá bom, mano. Tem um cara camperando aqui, na esquerda. Ó, oh, tanque comigo, tanque comigo. Tem uma caixinha ali, eu deixei. Agora é a hora, hein. Quem morrer, baldeia pro Jorge. Jorge, baldeia Jorge. Quem morrer, baldeia Jorge. Tá bom. É, morri. Eu tô indo pro Jorge ali, vamos ver. Vai lá, vê lá. Vou entrar de gelo, vai ter uma 7 nessa porra aí. Ah, caiu. Segura então. Já caiu o arco. Já é. Nossa, eu fiquei brincando de dar o Leno, o Tiger dos caras. Marcado. Silêncio, eles devem estar respawnando. Meu, a gente tá. Aqui. Ah, caralho, foi virar morrer. Mosque, fala, onde você morreu, cara? Meu corpo. Isso, dá calma, mano. Ó, puta, mano. Não matei o cara. Nossa, trava. O cara matou nós três ali. Mas tamo bem, melhoramos já. A tirinha já manjou aqui, a gente tá atacando por ali. Ó, o Edu morreu ali. Mano, eu tô morrendo pra caralho, velho. Normal. O Panther ali na gaveta. A gente tá puxando, é. Ah, ataque é foda. Morri 17, mano. Vai tomar no meu cu. Matei 8. Filha da puta. A carcaça do Panther ali tinha um cara, viu? Ok. Marca de infantaria. O
Mantém. É, vai peso, vai peso. Vou tentar abrir direita. Vamos ver o que, que tem aqui. Tem que na esquerda, parece. Pinga, pinga, pinga. Cuidado aí que vocês vão entrar na área da artilharia. Capturando, hein, porra, vamos lá. Napalm, quer que a gente avance e defenda a floresta? Segura, ou... segura, segura, segura dentro do mapa. Matei um aqui. Matei, matei um aqui. Eu tô aqui bocado. Na hora de brilhar. Puxa. Eles estão vindo por baixo, mano. Deixa eu abrir aqui. Uma vontade de sair desse bunker da trincheira da floresta. Ó, supply deles caindo. Então os caras, a guerra deles caiu, será? Não, tá. Cuidado ainda com as costas aqui, que aquela hora tava vindo gente. Deve estar pra cá só um deles, naquela negativa ali do morro. Aquilo? Oh, não, fica, nada, fica aqui que a gente tá capturando, hein? A gente tá capturando, fica aqui. Não, fala. Muita nada. Gente no ar, entendeu? Não era nada, era provavelmente onde tinha guarnição. Nossa, a rádio tá louco aqui, bagulho. Inimigo chegando no bunker. Vamos que a gente vai pegar essa buceta. Mano, meu aqui, ó, comigo, comigo. Peguei um. Não tem mais bandagem. Vai vir no meu corpo. Aqui ele tava. Aqui tem um. Nossa, não sofreu no kill. Captura, porra. Vamos, vamos, vamos. Ah, desgramado. Capturamos aí. Suporte, morreu. Suporte. Fala pro Thiago voltar e levantar a Gerson ali já atrás, ó. Thiago. Squad leader? Não, segura, segura, segura. É, eu tô sem vida. Deixa eu pegar o cara aqui. Naquele bunker lá, eles estão tudo lá. Lá em cima. Mas pode mandar, acho que é uma bandagem minha.
Ah, eu vou de suporte. OP, vou levantar o OP rápido. OP rápido. Agora vamos tentar ir mais pra esquerda. Isso, vamos tancar eles. Eu tô chegando com o supply, na palma. Vem aqui. Ai, tomei. Mano, vou deixar aqui, ó, dropa, um lugar que der. Mano, é muito. Caralho, não deu um lugar que dá pra dropar. Muito lagado, mano, muito lagado. Meu Deus do céu. Isso, velho. Dropei. Morreu? Caiu, cara, OP. Tenta... Dropei. Tá. Splitando pro Jorge. Vamos lá, gente. Tenta pressionar pela esquerda, gente. É pela esquerda que eles estão vindo, velho. Eles estão vindo do bunker. Eu vou dropar um AP. Caiu. Se puder, curou AP. Eu tô pra dropar um AP. Esquerda embaixo. O OP vai ficar aí, tá? Eu vou nascer na defesa. Uhum. Vou subir o OP aqui, vamos defender isso. OP up. Bora. Quem morrer, vem aqui. Bora. Tem um Panther aqui, viu? É só um Panther que tá aqui enchendo o saco. Mano, vou de dinheiro com Satchel. Vem AT também. Vamos lá. Fala a música AT depois. Tá. Já a grande tá. Também. AT com bazuca, tem um Panther aqui no ponto. Ah, o granadeiro, cadê? Aqui dentro tá, me cobre que eu vou chegar nele. Plantei, sai de perto. Sai de perto. Plantei. Vamos tentar fazer a linha de novo. Tá. Estabelecer a linha frontal de novo. Ô, granadeira, só fica esperto se o piloto sair, hein? Se os caras saírem. Não, já botaram o chat nele, né? Só tô de volta. É, aí, não, né? Só tô falando. De o cara sair pra desmantelar a sete. Explode, belezinha. Ai, belezinha. Caralho, que demora pra explodir, velho. Puta, não. Aê, porra! É nóis, caralho! Matei um amigo. Sempre tem um. Pô, a gente tem que regar o terreno, pô. Vai ganhando. Esse Ross, peraí, tem um cara ali, um item, Lanzaref, ele consegue fazer a Gerson ali? Como é que tá? De ataque. É, estão ali, eles vão tentar. E a gente vai. Na verdade, ele tá fudido lá. Ele não, tá caiu, precisando de ajuda. É, tá precisando de ajuda aí. Falou que tem tanque aí. Tem mesmo, tá lá o tanque lá. Tá na rua. É qual? Acho que é um Tiger.
Não consigo ver, não, realmente não consigo ver. Ele tá na negativa da ruazinha lá. Infantaria, infantaria. Limpinho, limpinho, infantaria. Dois, tem uma nas duas casas aqui da frente, ó. Tem aqui comigo aqui já na floresta. O pessoal tá em peso aí na sua frente, grande. Tem um time todo aí. Perrote. O perrote. Peguei dois aqui, viu? Vem comigo, eles vão puxar por aqui, ó. Estão vendo o smoke? Tem cara aqui, ó. Aqui, ó, passou. Matei, matei. Boa. Matei. Deve ser mais. Tá hot ainda. Eles estão na frente, eles estão mocados esperando a gente. Matei, matei o babaca aqui, ó. Boa. Mas... segura a granada minha. O cara tá no meu ping, ele spotou pra mim um ping ali atrás. O quê? Um cara ali, ó, no ping, exatamente. Eu tô parado aqui, segurando os caras, velho. Vai, vai segurando, a gente tá descendo, a gente dá apoio. Vai, infantaria. Vai pingando. Morri, o cara não me abraça. Infantaria no ping ali, confirma se eu matei? Ó, isso, não. Mais ou menos aqui. Me matou, me matou, tá lá. Matei. Boa, boa. Vamos limpar. Napalm Cleaning Solutions. Eu só falo mais nada. A gente tá na frente aí, ó. Mano. Em cima no morro, cuidado. Beleza. O tanque nosso tá atrás tá de você. Bom. Vai estar ajudando você também. Pô, ele pisou na mina, ele pisou na mina. Beleza. Acho que sim, tá gritando. Supply deles caindo lá em no barn. É, tá caído aqui. Aqui parece que tá limpo. É, deixa eu colocar. A gente precisa que os tanques dê apoio ali na esquerda ali, ó, naquele morro. Max, tem um punk nessa frente aí. Eu tô vendo aqui, né? Ó. Ah, o cara aqui na rua. Isso. Na rua. Ele tá na trocação ali no ponto. Manda artilharia. Isso. Aqui, ó, o Napalm. Aqui, ó. Tá paradinho aqui, ó. Garrison lá de trás tá hot, hein? Ó, mandaram smoke aqui, vão entrar por baixo.
Não, smoke pra eles é pra nós também. Vou entrar. Morri aqui na frente. Pode ter destruído. Vou ficar bocado aqui no canal, será que os caras vão entrar? Pelo smoke aqui? Talvez esse smoke seja nosso, não. Ô Napalm. Oi. Ainda tá com o supply ali, ó. Dá pra levantar ali. É, mas eu não queria levantar ali. Toda hora eu tô levantando ali, mano. Tá foda. Ah, tá. Ali tá manjado, né? Eu vou levantar. É o único lugar que tem. Às vezes só pro squad leader spawnar e ele vazar também. A gente precisa de uma no meio de AD. Até de 5 e 6. 6 e 7. Aqui no limite do mapa, vocês acham que é uma boa? Opa, cadê o head? Cadê alguma coisa? Peraí. Vou ver a sombra. Ali, ó. Caindo o supply no ponto. O ping. O que no ping? Supply. Tem que agredir esses caras, eles estão inventando alguma sacanagem ali. Tá muito fácil. Em cima, Max. Peguei. Na peguei na direita, deitado. Peguei. Em cima da pedra, em frente ao meu corpo. Na direita, em cima. Do lado da fence. Caralho, baixei. Voltou, tá lá. Tá em cima do meu corpo. Boa. Oito segundos para novo AP, eu vou mocar. Boa, Renan. Quer tirar alguma coisa aí? Eles têm coisa lá naquele dois tanques, né? Quatro segundos para novo AP. Vamos esperar. Eles têm coisa pra cá, velho. É aqui que eles têm coisa. Ali eles... Sim, é ali mesmo. Tem um tanque saindo aqui na rua de novo. Tá, tá sendo de 7, ó. Ele tá aqui no meu corpo, ele tá vindo aqui, ó. Tá bem na curva. E tem inimigo aqui também. Acabou de cara, isso aí, cara. Beleza. Tiger tá mais pra trás, na palma. Eu vou campear essa posição aqui, ô Renan. Se quiser, vou tentar pegar pode fazer pressão tirar ali. Um down. Vem ali com o Renan. Vamos tentar. Inimigo era só um, viu, que eu vi. De MP40. Em cima no meu ping. Caralho, headshot de como é que chama essa arminha aqui? Topeira. Brinquedinho ali. Fica alguém de vocês mirando lá pra cima que eu vou rushar. E aí você sabe de onde veio. Perrote. Atualiza a posição do tanque pra mim, ou... tá certinho ainda? Tá parado? Não sei. Ele tá aqui em não, cima, ele tá aqui em tava cima. Ali atrás, ali. Ele tava vindo. Tá, vamos na maciota aí, grandeiro, que eu vou tentar meter a 7 nele. Pegaram o nosso AP. Se eu meter a 7, você não atira, beleza? Ou... Tá, vou... Eu vou tá ter ali, que. Tá ali. Vai puxando, mosca. E tem outro. Vou... E tem outro me cobra, ali, me cobra. Eu vou. Esse é qual? É um Panther? É um Tiger também. Tiger. Ele já te viu. Eu paguei esse inimigo. Já tá saído. Vem esse inimigo no meu corpo. Puta que pariu. Eu tô aqui. Marcou? Pera aí. Não. Grandeiro. Onde que você morreu? Entre as duas casas. O vértice tá. Entre as duas casas ali. Ok. Vamos lá, agora eu vou arrancar essa buceta. Ele tá vindo pela direita. Eu acho. É, direita. Tá comigo. Comigo, no ping. Olha no ping. É dois. Peguei.
Calma P, calma P, calma P. Vou levantar de novo. Beleza. Ah, 60 segundos. Eu tenho que ficar vivo aqui. Nossa, o time inteiro, cara. Caiu. Caiu o supply deles de novo lá onde tá marcado a garantia. Isso, e tem um esquadrão lá aonde você falou aí, mais um tank leve, Lux. Tem muita gente lá. 60, é, uns 50 segundos ainda. A gente tinha que ir ali no tanque. Vamos com os três, cara. A gente mata o infantaria que estiver nascendo por ali, planta a bomba e rala. Ah, achei que tirar aquela Gerson. Eu não vou conseguir plantar a bomba. Tem que ser no rocket. Vai ficar no meu corpo, não sei por quê. Muita gente volta. Não, tinha mais. Eu não sei, eu taquei granada. Não, não, não tem problema, eu tava morto já. Tô indo com a Satchel também. Peraí, vou tentar subir o AP agora. Fataria comigo aqui, ó. Fataria comigo aqui, estou ouvindo só. OP hot. Perdi os dois, só tem mais um. Me curando, por aí. Eu vou dar um surpresa nele, por aí. Direita, mano. Eu acho que tá. O OP dele tá atrás do bunker. Vai fazer o Natal aí, Natal? A gente vai segurar. Ah, mano, gente, vamos tentar gente, puxar, esses, vamos ter que tentar agredir esses caras. É porque estão jogando um iRed aqui, cara. É. Comigo, o cara na minha esquerda me pegou. Só frente aí, Renan, tem um cara atrás. Tirei o AP, tirei o AP aqui, ó. Boa. Tô de satchel. Beleza. Plantar, vazio e sair. Tô junto também. Tô com o satchel. Beleza, tá aqui na frente. Nossa, da esquerda. Eu levei tiro das costas, você vai ter que ir sozinho. Infantaria? Nasceu, aonde? É, nasceu bastante gente bem aqui onde eu tô. O Luke está de frente. O Luke está de frente, tava atrás dele aqui no mureto. A infantaria. Minha frente, mosca pau. Eu ia plantar essa tchau, não deu tempo. Eu ia plantar no chão também, mas não vi. Boa, boa. Vamos dar peso. Boa, boa. Pressiona, pressiona. Tem muita gente aí dentro, não. Pode pressionar. Nossa, tomei direita. Tomei rocha. Cuidado que tem um... Tem um cara fazendo sempre o flank pela direita. Ele tá rapelando tudo, sempre fazendo isso. Vê se não tem ninguém no bunker aí, Renan. Beleza.
Boa. Boa, boa, boa. Mano, parece que os caras sabem pra gente onde a gente tá, cara. Mantém aí, Pedro. Boa. Boa, essa fumaça tá boa. Nossa, tomei. Eles estão em extrema direita. Por isso que fica hot toda hora. Vou ter chat no bunker. Chat pelo bunker. Chat bunker. Oh, meu Deus do céu. Botei, pô, e aí sempre tem muita gente. Então perdendo costas. É, tá. Tem uma. Ô, Nakami, cuidado na trincheira. Porra, aqui, cuidado. Vamos, costa. Botei uma bomba aqui, cuidado, ó. Tem que voltar, Pedro. Pra largar? Quer deploy? Fazer parte. Já tá na metade. Vamos segurar lá. Tá caindo, né? Senão a gente vai perder. Vamos voltar. Morreu, C7. Volta rápido. Volta rápido. Se liga que na subida do morro tem artilharia, viu? Morreu, defesa. Baldeia, pega o esquadrão aqui. Caiu. Vai baldeando pra quem tem OP lá atrás. Ih, cara, fudeu. Entra vai, no setor. Agora todo mundo vai dar deploy e tipo segurar. Vem de suporte, abismo. Olha o Panther ali em cima, Panther. Nossa, ele vai virar pra cá. Panther, pessoal, Panther na frente. Panther. Subi no OP up. Ele já tá com chat, seu. Tá no chão. Porra, tem garçom de ataque agora, hein? Por trás dos caras. Mas cadê os nossos tanques, velho? Fui pro ataque. Valeu, Ross. Voltamos? Fui pra garça ali, tá ajeitado, hein? Ih, hot. Morrendo eu já vou, então. Com 3 segundos. Aqui o tanque, ele ó. Ele morreu! Nasce no open skin. Quem morrer nasce no open skin. Tá dentro do ponto do inimigo. Tá, tô indo. Panther destruído. Ah, tô morri. Tô no skin. O OP tá de pé em skin. Então vamos lá, sim, galera. Próximo. Ô, cara. Eu tenho 7, hein? Que você acha que pode ser uma boa? Plantar lá na frente? Caindo supply, hein? Só vi a marcação na minha. Segura aí que tá capturando aqui. Ah, tá caindo pessoal, atrás, pessoal, supply. Não. Supply inimigo no ping. Gente, não é possível eles não conseguir defender. Cara, eles têm que defender. Defender, eles não conseguem defender, mano, acredito. Véio. Ah, gente, pelo amor de Deus. Ah, contestou, já era. Capturando.
cara aqui. Contestou. Gente, segura a defesa, por favor. Contestou o nosso também. Ah, aí, se perder esse ponto já era, vai de jogo. Ah, beleza. Como que ah, é bem em cima aí, segurar? Mano. A arma não subiu. Acabou, agora estou conseguindo. Já nem reenviar. Volta aí. Ó, plantei 7 na parte norte aqui, ó. Sai fora da parte norte. Vamos lá defender. Ah, não vai dar. Volta a defesa, bora pra... Ah, não vai dar tempo. Reergue o P. Caralho. Bom, acorda, eu vou... Vamos pro ataque, né? É, foi o que deu. Ele sabe que a gente tá aqui. Ele sabe, tá vindo gente. Isso que é falso, consegui dar uma bazucada lá dentro, viu? Aí estamos tomando. É. Em Siegfried ali, você fala? Se a gente tivesse conseguido levantar aquela Gerson ali, eu acho que a gente ia conseguir manter. Eu liberei o AT, moço. Nossa, sinceramente, olha. Tão absurdo isso aqui. Então vamos que dá pra capturar de novo. Vamos lá, pessoal. Bora. Essa artilharia tá castigando muito, cara.
A infantaria dos caras tá tudo aqui na floresta. Ok, eu vou pedir artilharia. É, mas o problema é que já tem uns caras que já entraram. A gente tenta atacar pela esquerda? É, como assim tentar pela muito esquerda? Manjado a direita não tá dando. Vai pela esquerda, abre esquerda. Ah, tô tá olhando. Bem. Vai com o nosso tanque, o nosso tanque tem que usar ele como base. Tem que fazer o que o Biro tá fazendo lá, mano, cortar os caras pelas costas. É, mas ali eu não tô conseguindo, eu tentei fazer isso. Tem tanque deles ali, sei lá, no quarto. Sim, tem um Tiger lá, tem um Tiger lá. Não tem nem como sair, velho, tem um tanque deles campeirando aqui. Respirar, galera. Eu acho que ruína aqui não vai adiantar porque a gente... Ah, tá indo no meu ping ali, ó. É quase direção ali, ó. Confirmo. A gente tem que tomar norte aqui, cara. Eu tô dentro, já correndo. A gente tá sem OP, tá? Só pisando. Vou botar um OP muito louco aqui. Nossa, um vivo mais demais. Ah. Vou fazer o seguinte, eu vou de squad leader, eu vou tentar colocar uma lá em cima. Aí eu aviso vocês. Tá, pode ser. A gente tem que continuar batendo eles de frente. Vamos lá, 18 minutos, hein? Napalm, dá pra você botar uma Garrison aqui, Napalm. Fica luxo a Garrison. Boa. Eu tô colocando OP aqui, peraí, já vou. OP rápido.
Falei. Vamos lá pro ataque. De trás contestado. Vamos manter aqui a pressão. Começaram a conversar. Quem for morrendo vai voltando, cara. Vou reenviar, meu, não vai dar tempo não. Foda que o time afogou, velho. Porra, dá pra ter levado. Inimigo aí na frente. Que é o ping? Desculpa. Inimigo. É, e um tanque. Deixa eu ver qual que é. Nossa, muito barulho no rádio. Se puder repetir. Guarnição está vindo direito, vamos comer direito. Panther. Morri. Boa, mais um. Derrote. É o Panther. O Panther aqui passando. Marcando. Avisa que o Panther quebrou a linha, hein? Comendo direito, vamos ter que tancar perto do Panther aqui. Só morri, mano. Boa. Que bom, distraiu. Valeu a pena. Boa, Mosquepau. Ele morreu, não? Caralho. Eu achei que ele tinha morrido, pô. Você me matou, mas não matou ele. Que isso? Aí, cheat post, pô. Assinou o P. Vou manter esse flanco direito. Uma bosta, hein? Pegou? Vou tentar melhorar essa bosta. Tenta botar ele pelo menos dentro do buraco ali. É, que esse é o pera de ataque. Porra. Porra, ele tem que voltar. Ih, cara. Nossa. Um MG aqui. Tá camperando o peixe.
Nossa, 236 de ping, caralho. Vai um. É, deixa eu ver. Vai lá, granadeiro, pro Dixon. Vai pro Dixon. Não, não, o resto segura. Tirar no meio. Eu vou tentar reposicionar o OP aqui, pessoal. Lado. Tem inimigo já por aqui. Nossa, comigo. Ai, cara, não. Peguei ele na palma. Era mano, só um? Tô morrendo demais, mano. Acho que era só um. Nossa, eu morri muito, velho. Nossa mais. Vou passar mais um, se dá pra tentar atacar. Vai baldeando, vai baldeando. Vê lá o Dixon, se tiver, vai pra frente. Porque a gente tá meio útil aqui, devia tentar na defesa. Defesa bem ruim, não estamos ajudando em nada. Que isso, velho? Nossa, dei 3 tiros, o cara não matou. O lag pra mim tá altíssimo, 230. Aqui nessa casa que é. Perto de vocês aí. Dorgas. Onde? Ping. Baldei pro Fox. Ih, já era. E Jimmy, bora ganhar? Baldei pro Sugar. Bora, vamos. Caiu o OP, Jimmy. Quer dizer, vão. Caiu o OP.
Tem infantaria aqui, tem infantaria aqui. Você vai refazer o OP, bom. Meu caiu? Caiu. 40 segundos. Beleza. Mas vou ficar aqui. Ah, morri, não acredito. Caiu a artilharia em cima, mano. Vai pro. Volta pro Napalm. Dois tanques lá, mano, avançando. Acompanha o tanque. Caralho, levei um HS do tempo. Aquele tanque lá não tem como pegar. Praticamente impossível. Acabou. 2 minutos e meio. Acabou, pessoal. Os caras não vão atacar mais, ó.
Tá complicado demais, cara. Cê é louco. GG. GG, pessoal. Não deu. Lag pra caralho. Bom, GG. Beleza, então.